Você sabia que os insetos podem ser os detetives mais inesperados em uma cena de crime? Bem-vindo ao nosso vídeo sobre entomologia forense, a ciência que usa insetos para ajudar a resolver mistérios. E hoje a gente vai explicar como os insetos ajudam a desvendar crimes e como eles se tornam peças-chave em investigações. A gente vai explorar um pouco o que é entomologia forense, quais os insetos são mais importantes nesse campo, além do relato de um caso real que uma pesquisadora da área irá nos contar. A entomologia forense é o estudo dos insetos no contexto das investigações criminais. Cientistas especializados, conhecidos como entomologistas forenses, usam o desenvolvimento dos insetos para ajudar a determinar o tempo de morte e outras informações cruciais. E olha que bacana, esses pequenos detetives oferecem pistas que podem ser vitais para resolver casos de mortes, maus tratos ou de importância urbana de modo geral. As moscas, especialmente as da família Calliphoridae, aquelas que são um pouco verdes, mais conhecidas como varejeiras, elas são uma das primeiras a chegar. Elas colocam os ovos, que se transformam em larvas e depois em moscas adultas. E logo depois das moscas, a gente tem a chegada dos besouros. Eles ajudam a fornecer informações adicionais sobre o estado do corpo e do ambiente ao redor. Geralmente, eles estão associados com a alimentação de outros tecidos. Além disso, insetos predadores de outros insetos também são vistos após um certo período de tempo. Eles contribuem ainda mais com mais informações para os peritos criminais. Para coletar insetos, os entomologistas usam ferramentas especiais, como pinças e frascos. É crucial que os insetos sejam recolhidos com cuidado para não danificar as evidências. Já no laboratório, os insetos são analisados para identificar a espécie e o estágio de desenvolvimento, seja com análise molecular da amostra ou, por exemplo, com a ajuda de softwares que facilitam a identificação de espécies a partir de chaves de identificação. Essas informações ajudam a estimar o tempo de morte. Vários fatores, como temperatura e umidade, podem influenciar o desenvolvimento dos insetos, tornando a estimativa do tempo de morte mais desafiadora. Exatamente. Nem toda cena de crime tem uma quantidade suficiente de insetos para uma análise tão precisa. Às vezes é necessário combinar a entomologia forense com outras técnicas de investigação conhecidas. Agora vamos dar uma olhada em alguns casos reais onde a entomologia forense desempenhou um papel fundamental. Esses exemplos mostram como os insetos podem ser aliados importantes na resolução de crimes. Gente, tudo bem com vocês? Eu agradeço muito o convite, viu, para gravar aqui com vocês no podcast. Então, eu sou a Aline Prado, né? Eu faço doutorado, né? Sou doutoranda aqui no Laboratório de Entomologia Integrativa do Instituto de Biologia da Unicamp. A minha pesquisa envolve fazer ferramentas de identificação de espécies de moscas de importância forense, geralmente as varejeiras, né? Aquelas mosquinhas verde metálicas que aparecem de vez em quando na nossa casa, no churrasco, mas elas também vão em corpos. Então, eu faço esse tipo de pesquisa. Tem um caso que aconteceu de um corpo que foi encontrado numa região de mata fechada. Ele estava parcialmente queimado, né? E aí o que acontece? Por ele estar nesse estado, em um estado um pouco mais avançado de decomposição, o legista não conseguiu determinar o tempo de morte com precisão. E aí entram os insetos, né? O que que o perito Sim. fez nesse caso? Ele foi, coletou os insetos, identificou a espécie desses insetos, né? E foi lá, mediu o comprimento, pesou e viu a idade daquele inseto, era uma larva. Ela tinha 9 dias de idade. O que que acontece? A família relatou que aquela pessoa tinha desaparecido há 10 dias, então olha como bateu, né? E aquela espécie que foi identificada era exclusiva de uma área silvestre, e o corpo foi encontrado nessa área fechada, né, de mata fechada. Então, a pessoa faleceu ali mesmo. E daí seguiu o caso, né? Mas olha só, todas as informações que os insetos trouxeram para determinar o que tinha acontecido com a pessoa. Aí cabe à cadeia de custódia continuar, né? O investigador vai ver quem que estava andando com aquela pessoa naqueles 10 dias, por onde a pessoa andou, o que aconteceu, uma série de outras coisas, né? A entomologia forense está em constante evolução. Novas pesquisas
e tecnologias estão tornando as análises mais precisas e ajudando a resolver crimes de maneira mais eficaz. Nesse ramo, cada segundo é muito valioso, por isso é preciso que mais pesquisas sejam feitas com o intuito de aprender mais sobre as espécies de importância forense, sendo tão pequenas e insignificantes para alguns, mas extremamente valiosas para outros. Nesse vídeo, nós vimos como a entomologia forense usa insetos para resolver mistérios e ajudar a justiça. Esses pequenos seres desempenham um papel gigante na ciência forense. E por hoje é isso que a gente tem para entregar. Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever e deixar seu comentário. Se achou que a gente falou alguma bobagem ou tem alguma dúvida, pode deixar também que a gente responde. Muito obrigado por assistir e até a próxima!